vida desse ambiente. Eu sinto o remédio perfeito. Eu sinto o tratamento perfeito de Deus nesta noite. Esta noite é noite de refrigério. Esta noite é noite de renovo das suas forças. Esta noite é noite que o teu papai que está no céu está te pegando e te segurando. Porque desistir você não vale. O diabo colocou na mente de alguém: para por aqui, deixa como está, desiste, volta para o passado, começa a ser quem você era. Mas Deus te trouxe aqui para te provar que melhor do que o diabo ele te conhece bem, e te trouxe aqui para lhe dizer: eu já estou te capacitando. E o processo de capacitação começou quando você decidiu colocar uma roupa e viver sem tudo. É você vindo e Deus preparando. É você sentando e Deus preparando. É você cantando e Deus preparando. É você levantando a mão para a glória e Deus te capacitando. O ministério de Jesus tinha que ter 12 apóstolos, sim ou não? Sim.
Aí não se mata, trai, vende e se mata. Porque Pedro negou e não se matou. Então Pedro negou, pediu perdão e tocou o barco. Judas não. Judas se mata porque ele percebe a gravidade do que ele fez. Aí eu já